Oi, galera, tudo bom? Então, hoje a gente já tem um assunto novo. Vamos trabalhar hoje o Use To. Mas antes da gente começar, a gente vai soltar. A Sabrina tá ali no chat, ela vai soltar o link para vocês da chamada, ok? Então, antes da gente começar a explicar, vocês vão lá, clica na chamada, preencham. Porque vocês vão ter até 5 horas para preencher esse formulário, ok? Bem, come here. Hello. É isso que a gente tem para hoje, tá? Ah, muito importante. Aula que vem, que é quinta-feira dessa semana, vocês vão fazer os exercícios diferente a esse conteúdo que a gente vai passar hoje, ok? Recado número 1. Esses exercícios, esse conteúdo já fazem parte do volume 2 de vocês. Já está disponível na secretaria. Quem não quiser vir buscar, quem não puder, pode acessar pelo Positivo Online. Alguns não estavam conseguindo escrever lá no nome da chamada, mas já podem lá voltar e é isso. Já podem escrever lá. Outra coisa, pessoal, depois de vocês terminarem essa aula, quem não tiver feito o formulário da aula passada, É isso. muito importante, né? Porque assim vocês vão acumulando. Na aula que vem vai ter outro formulário. Lembra que esses formulários vão fazer. Tá no meio, não me dá. Você é pequena. Vai acumular formulário e aí depois esses formulários eles vão fazer parte da nota do primeiro trimestre de vocês. Então, já resolve logo, são duas páginas, eu acho, duas ou três páginas. Rapidinho vocês fazem, tá bom? Tem muita gente com o formulário em aberto, sem Sim, responder. tem o formulário que eu passei, que é para alguns do oitavo ano, a maioria não respondeu. Os que responderam, eu já coloquei lá como já devolvi a nota para vocês, só não quebra a mesa, tá, Anjo? Gente, eu só vou fazer um problema de Aí, contra-regra mesmo. quem ainda não respondeu, pode ser de qualquer nível, pode ir lá responder, porque é tudo um conjunto da unidade 1, ok? É isso? Responderam? Agora eu volto pro vídeo e vamos lá. O que vamos ver hoje? Nós vamos ver uma estrutura muito utilizada no inglês que é used to, ok? Ok. Let's go. Used to, ela se empenhou no slide, gente. Gente, reparem nesse jogo de cores aqui, tá? Reparem bem aqui, nesse jogo de cores. Isso é o quê? Trabalho. Used to, meaning and form, né? Qual é o significado e onde é que a gente usa? We use used to refer to things in the past, which are no longer true. Que a gente utiliza é como se fosse eu costumava fazer algo, entendeu? Seria essa a É. estrutura. O que eu fazia antes e eu não faço mais. Ok? Como a regularidade, É, né? eu fazia antes, fazia isto muito antes, só que agora não faz muita parte da minha realidade. Ok? Tipo, I used to go to school every Monday. Now, I don't go to school anymore. For now. Not every Monday, because today is Monday and we are here. Let's go. Affirmative. Tá bom? Ela se empenhou mesmo. Eu me empenhei, gente. Eu me empenhei. Isso aqui é muito importante para mim, tá? Os meus alunos sabem que isso aqui é um marco de desenvolvimento na vida do professor. Principalmente que tem I maiúsculo, E I minúsculo. minúsculo. Para quem conhece o I do meu computador, sabe que isso aqui, ó, é um great achievement. É cada I, para quem não sabe, cada I é um Ctrl V diferente, viu? O I do computador dela não funciona. E quando você tem que procurar o I maiúsculo? Menina! Let's go. In statements, the form used to does not change. Então, o used to, ele não vai mudar, independente do sujeito, right? We do not use the verb be before it. Então, a gente não precisa do verb to be antes disso. It always refers to past time. Então, como o Matheus falou, uma situação que fazia parte do seu passado não faz mais.
Quando você fala, ah, eu costumava ir lá na casa da minha avó. Porque você não vai mais. Né? Você não fala, ah, eu costumava ir pro shopping. E você continua indo. Você fala quando você não costuma mais fazer esses tipos de ação. Ok? Esse é o nosso exemplo. They used to go to the beach every weekend. Quem é meu sujeito aqui? They. They, né? É, yeah. Para responder. Todo mundo tem que responder o formulário do Matheus. Gente, lembra que nessa situação de aulas, né? Nesse formato diferenciado. Online, é tipo online, mais à distância. Tudo que for passado de inglês é para todo mundo, tá bom? Então, se professor, mas vocês, cada um posta uma coisa um dia. Exatamente, aí faz cada um dia. A ideia é essa, né? Para que vocês tenham durante um período sempre alguma coisa sendo postada de inglês, right? Então, aqui meu sujeito é they, ok? They used to go to the beach every weekend. Eles costumavam ir à praia todos os finais de semana. Eles costumam ir à praia ainda? Não. Não costumam mais. Se eu pegasse esse meu sujeito e trocasse ele por she, muda alguma coisa? Não. She used to go to the beach every weekend. Por que que não muda nada? O verbo use está no passado. São ações que sempre vão se referir ao passado. No passado, eu mudo meu verbo e tá de boa. Não preciso mudar mais, independente do meu sujeito. Beleza, pessoal? Qual a estrutura dessa frase? Vamos lá. Sujeito. Para quem está órfão de letterings. Guilherme. Qual é o Guilherme Geia? O antigo. Oi? Guilherme do Geia antigo. Veterano. Do cabelo cacheadinho. Ribeiro? Guilherme é. Ribeiro. Este recado é para você. Tá bom? Faça letra. Faça. Pegue o seu caderno inteligente, aquele preto que você usa para fazer grandes letterings e mind maps maravilhosos. Faça ele. Apagou, percebeu a mesma coisa? Porque ficou feio. Você pega o seu caderno e faça um grande mind map, coloque lá as estruturas. Pessoal, a gente não vai ficar fazendo slide disso aqui, vocês já estão no oitavo ano, vocês conseguem identificar, tá? A gente vai só trazer rapidinho. Vem o sujeito, used to, a expressão completa. Eu posso usar o used sem o to? Não, muda totalmente o sentido. Aí esse já não é mais o sentido do contexto, entendeu? Aí é outra coisa que você está falando, ok? A gente está falando de used to, de costumava. Mas o verbo principal, então vou botar aqui main verb. E o complemento. Professor, mas tem um to na frente, tem um to aqui, tem um to aqui. Qual a diferença? Sempre vai ter assim? Não. Esse to aqui é referente ao esse verbo, entendeu? Go to, ele vai para algum lugar. E esse to é para afirmar que faz dentro da used to, entendeu? Ah, por exemplo, I used to talk a lot. Agora eu falo just a little. Yeah. I used to. Que aqui não tem o to, só tem o to, que é o to da estrutura da nossa frase, que é o used to. Eu costumava falar muito, entendeu? Então, esse to é referente a esse verbo e esse to é referente à estrutura da frase. Pessoal, ó, eu costumava a ir, eu costumava a falar, eu costumava a visitar, ok? É uma expressão, mas o to ele vai vir sempre antes do verbo principal, que no caso você não vai precisar adicionar outro to para dizer que ele está na forma infinitiva, tá? Que é fazer, acontecer, ok? Seria as terminações a, er, ir, né? No português. Right? So those are the affirmatives. In the negatives. Você não viu os interrogatives. In the negatives. The negative of used to is most commonly didn't use or to. Ah, então vamos lá. O negativo é porque, né? Yeah. O negativo de used to mais comum é didn't use. Por que ele parece como mais comum? Falado.
Você pode ver em alguns lugares. Não vamos fazer isso, gente. Pelo amor de Deus, porque vocês confundem. Escreve porque lá. Porque aí você usa os dois. Porque quando o auxiliar está no passado, a gente não precisa, né? Uh-huh. Só que você consegue ver essa forma aqui falada, não escrita. Não tá errado. É porque essa aqui é para explicar. É bem informal. Porque a gente tem o verbo use. Ok? Então, quando a gente usa didn't use to, é... quando a gente fala, é mais, eles podem confundir com esse verbo normal, entendeu? Então, quando a gente fala, o negativo é didn't use to. Mas falado, vocês podem ver, podem ouvir, didn't use it to. Ok? Utilizando as duas formas do passado na mesma frase. Passado no did e passado no use. Ok? Here an example. Paula did not use to play video games. Ok? Paula não costumava jogar videogames. Ela pode estar jogando videogame agora? Pode. Mas antes ela não costumava. Ok? Lembrando, pessoal, o used to vai sempre se referir ao passado. Então, auxiliar no passado. Right? Ok? Que é o did. Lembra que em frases no passado, a gente usa o did, ok? Então, qual é a estrutura dessa frase? Sujeito... Ops. Escrevi em português. Subject. Plus auxiliary verb in the past. Did. AVP. Plus not... Ok? Onde vai vir o not? Entre o auxiliar e o... verbo principal. A expressão, né, no caso. É. Aí aqui vou botar expression, tá? Porque é uma expressão. E aqui, verbo principal, main verb. Main verb. Isso aqui é uma tarântula, não é, é um M. Mesmo, ok? E complemento. Precisa do complemento? Ele é obrigatório? No. Não. Ah, porque algumas frases, sim, o complemento já tem um sentido total. Entendeu? Se eu falar, ela não costumava sair. Ok, você já sabe. Você não precisa saber que ela costumava sair para algum lugar. Ela não costumava sair. Depende do contexto, okay? Até essa depende mesmo do aqui. Contexto, depende do verbo, porque o verbo já tem. Pode já trazer uma ideia total. Já entendeu? Traz mais informações, né? Exatamente. Já... fecha legal. Ok? Gui, subject, AVP, plus not, plus expression used to. Ah, vamos lá, pessoal. Eu já tenho meu auxiliar aqui. Na interrogativa, nem falando, tá? Did not used. I did not use. Ok? A gente realmente não mexe no verbo. O auxiliar que continua no passado. Right? Plus MV, que é main verb, plus complement. MV, AVP. Não é Matheus Verdelho, não, é main verb. Tem duas negatives? Tem. Olha essa carinha aqui. Interrogatives. Meu Deus. O empenho, meu pai. The most common form of question is auxiliary did plus used to. Olha lá, used to. Pessoal, por que eu trouxe isso aqui para vocês? Porque vocês costumam acessar muitos sites na internet, ver muitos filmes. Vídeos, mais filmes, vídeos. Vídeos. CCI. E aí, capaz que vocês encontrem did, used to, ok? Existe, é uma forma bem... Coloquial, né? De você colocar, ela é informal mesmo. Uhum. Você não escreve dessa forma, tá? Tipo, como eu tô falando, isso aqui é pra você. Você não vai escrever pra você, né? Tá quase errado, você vai escrever isso é para você, right? Então, é uma forma mais... Na verdade, porque é mais fácil mais você falar. Mais oral. Mais oral, é. Isso. Essa é a palavra. É, porque o used. Já sai junto, né? Mas é só falada mesmo, ok? Então, como que é a estrutura? Uma estrutura de uma frase interrogativa comum, ok? No passado. Quem vem na frente? Meu verbo auxiliar. Did mom used to play yo-yos? Isso aqui já faz parte do nosso vocabulário do volume 2, tá? Do primeiro capítulo do volume 2. São
games. Então, auxiliar no passado. AVP. AVP. Parabéns, Patrícia, você se inspirou hoje. Gente, que lindo. Olha, não tinha uma question mark, eu tive que me virar mesmo. Então, auxiliar no passado, tá? O verbo auxiliar no passado. Sujeito. Quem mais? A expressão used to, sem o de, a gente tá trabalhando com a escrita, tá, gente? A gente vai trabalhar sempre a gramática da forma correta. Sem o de por quê? O verbo já está... No passado. No passado. E aí agora? O verbo principal. Matheus Verdelho, main verb. Yeah. Ok? In preciso the complement. Do complement. In this case, yes. Ok? And the question mark. Sempre bom, porque senão é só uma bunch de palavras jogada no momento, não é mesmo? Yeah. Posso fazer uma frase na interrogativa também negativa? Pode. Yeah. Ok? Como? Você pega o verbo auxiliar mais o not. Eu posso, preciso ou não? Juntar as palavras, contrair e o resto continua a mesma coisa. Ok? Depois vocês vão ver, mas isso vai ficar lá pro terceiro ano do ensino médio que eu me formei. Vocês só vão ver isso no terceiro ano do ensino médio. Eu achei que era mais cedo. Que é muito comum o uso do used to com tag questions. Tipo, como eu pergunto pro Matheus. Você costumava fazer isso? Não costumava? É, eu falei. É tipo, meio que uma fofoca, né? Tipo, tipo quando a gente quer falar de alguém. É, quando você quer confirmar uma coisa. Tipo, Matheus, você... Você não costumava andar com aquela... Com não aquela era menina. Tu que costumava andar com aquela menina, que agora tu tá falando coisa sobre ela. Por isso que eu fiz questão de colocar aqui pra vocês a forma negativa também, tá? Nesse caso, quando eu uso uma tag question, só rapidinho assim, falando que vocês não vão ver isso agora. Você faz uma pergunta... E depois confirma no final. E aí você confirma, que nem eu falei aqui. Matheus... Você costumava passear de carro? Você costumava trabalhar? Não costumava. Não costumava? Tá vendo? Tipo, sou ela Matthew. Vem com uma frase na afirmativa. You used to work at school, né? Porque trabalhando estamos todos, pessoal. É. Só que at home. Oh, you used to work at school. Vem com uma frase afirmativa. Aí agora, eu mesmo... Tipo, você mesmo se contradiz. Rebato a minha pergunta, isso. Tipo... Didn't you? Não costumava? Posso terminar aqui ou posso... Eu lembro, é só um terceiro mesmo. Isso aqui não precisa, tá? Botar o used to depois. Não é necessário... É, não tá gramaticamente correto, mas não é necessário, right? Então, quando eu falo uma frase, só que eu não tenho certeza sobre ela, aí eu mesma rebato ela pra fazer uma pergunta, ok? Era mais fácil só fazer a pergunta. Matheus! Você não costumava? Didn't you work at school? Não, tem que fazer uma fofoca. Gerar um burburinho. Eu bem, depois eu que sou a velha, tá? Eu nem falo burburinho. É, quem fala burburinho? Nem eu, não falo. Não, só põe isso depois aqui, mas... Minha velhice parou aí. Used to ou be used to? Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Agora eu pergunto pra vocês, isso aqui existia? Não. Ok, só isso. Só jogo aqui no vento isso aqui. Used to refers to action and situations in the past, which no longer happen or are no longer true. It always refers to the past, ok? Então, como a gente falou, used to refere a algumas ações e situações no passado que não são mais verdadeiras ou não acontecem mais, ok? E sempre se referem ao passado, ok? Quando você está lá jogando com seu irmão, aí passa um tempo, aí você não jogou mais e de repente você vai e joga lá de novo. Aí seu irmão fala... You used to remember how to play. Você costumava lembrar como joga, né? Como jogar esse jogo. Entendeu? Bem fofinho. Bem característico de um irmão. Exatamente aquelas frases, né? Então,
Isso era uma coisa que ele costumava fazer, ele lembrava como jogar, só que agora ele não lembra mais, não faz mais parte da realidade dele, entendeu? Tipo eu vindo dirigindo pro CCI. Você lembra o caminho? Mais ou menos. Você lembra que tem os buracos na pista? Não lembra? Não lembra. Entendeu? Fica, eita. É aqui. E agora a gente tem be plus used to. Be used to, tá? É um outro tipo que tem outro uso. Be, gente, é o verbo to be, ok? Means be accustomed to or be familiar with. It can refer to the past, present or future. Lembra, o used to é só passado. O be used to é uma situação que você está acostumada, que faz parte da sua, que você tem familiaridade com aquilo, right? We follow be used to with a noun phrase, a pronoun, or the ing form of a verb. Aqui no caso, you are used to playing in the street. So, you, que eu tenho aqui, gente? You é o meu subject. Meu Deus. Like, I used to know how to write. Right. Maybe I don't know anymore. So, subject. Agora, antes do used to, entre o sujeito e used to, eu apresentei meu verb to be. Muda o sentido? Muda. Vou fazer essa mesma frase depois no outro sentido para vocês verem a diferença, ok? You are used to playing in the street. Ó, primeiro, já mudou a estrutura do meu verbo. Meu verbo aqui, ele não vem mais na forma base. Ele vem, ó, com o seu ing. A gente não consegue fazer a tradução literal dessa frase. No português, ela não vai ter nenhum sentido, mas seria mais ou menos você está acostumada a estar jogando, ou então jogando na rua. Então, aqui, é uma coisa, ó, que você... O Eduardo Leite comentou. Ih, gente, do nada. Gente, eu tenho meus preferidos. Poxa. Used to é o passado, enquanto be used to significa ser acostumado a algo. Dudu, quase isso. Used to sozinho, passado, uma situação que você costumava a fazer. Não era acostumado a fazer. Você costumava a fazer. Tinha uma frequência, entendeu? Você fazia aquela ação com uma certa frequência. Sorry. Ele é pequeno, ele é bem discreto. E be used to é uma coisa que você costuma. Você é acostumado. Costume. É, você tipo, é costume seu. Tipo, ah, oxi, isso aqui é normal pra mim. Oxi. Costume. É, eu, hein? Isso aqui. Eu tô... Oxi. Dá aula aqui. Ah. Ah, usa máscara. Aqui, ó. Gravar. Oxi. Ah, uma situação, ó, por exemplo, agora a gente tem que usar máscara, yeah, né? Tipo, desceu para... A gente não tá utilizando agora porque nós estamos esterilizados, ok? Matheus, eu não sei, então é melhor, ó, um metro de distância. Melhor. A gente não tinha o costume de usar a máscara, ok? So, we But now didn't use to wear masks, face masks, ok? Yeah. Beleza. And now, we are used to wear masks. Wearing. Ah, I'm sorry. Wearing masks. Ok? Então, a gente está acostumado. Matheus me lembrou. Quando a gente vai usar o used to com be, o meu verbo pode aparecer com ing. Lembra, é presente contínuo, past contínuo. Sempre tem o verbo to be, mais o verbo com ing. ING, yes. Isso. E aí, pessoal, aqui, ó, sujeito, verb to be, e aí continua com a mesma estrutura. Expression. A diferença é que o verbo... O main verb. O Matheus Verdelho aqui, o main verb, ele vai aparecer numa estrutura diferente, com ing, ok? Ele pode também, nessa estrutura de frase, com esse sentido, vir um pronome, ok? Ou, por exemplo, I'm used to... Matthew. Eu tô acostumada com o Matheus. Ok? Não precisa ser um verbo. Uhum. Lá no used to, sem o be, eu preciso ter um verbo. Então, eu costumava fazer alguma coisa. Aqui eu estou acostumada com alguém, com alguma coisa, entendeu? Tem essa diferença. Beleza? A Luísa Flores está perguntando se você
que eu tô trocando. Mas, ô, Luísa, é esse negócio da pessoa ser... Ah, gente, uma hora assim, dessa, pelo sabe, amor de Deus. Um pouco florida demais. Isso dá um problema. Quando a pessoa ela é muito florida, ela é invejosa, dá nisso, ok? Tô trocando não, meu coração é grande, tá? Se vocês tivessem participado da aula do sétimo ano, vocês veriam que houve uma diferença. Before coronavirus... E after coronavirus. Inclusive a aula tá aí, tá? Tá disponível, podem assistir até o final. Assim, deem que like um lá. Review. Isso. Porque a gente não tá aqui assim à toa, né? Exatamente. Passando essa humilhação de que o Matheus é bem mais alto do que eu, que dá pra ver no vídeo, né, gente? Porque, ó, pra ser mais equilibrada, tem que abaixar um pouco. E eu tô de salto hoje, tá bom? Okay. Então só isso mesmo. Let's go, exercise. Exercise. Pessoal, esses são exercícios do LIP. Não precisa pegar agora, a gente vai fazer rapidão. Depois eu vou passar para vocês fazerem, né? Uhum. A gente só jogou aqui que era para facilitar a vida de vocês, para a gente dar alguns exemplos, porque depois a gente vai pedir para vocês fazerem, né? Então, yeah. Dá para eles verem, será? I think you can make a little porque bigger. Porque fica muito... É because you... Oh, we can do this. Mas ficou meio... desfocado, ficou sem, como não? Gente, problemas sem técnicos, foco. Tá? Só um momento, gente. É sem foco mesmo. É. It's the better than we can do. Ah, só? Ok. Yeah. You can see this, ok? No seu livro, in volume qual? In the page 5. Volume 2, gente. Volume 2. Vou ficar que nem um maluco procurando lá no volume 1? Não. Não vai dar lembrando, muito certo. Lembrando, vocês podem ligar aqui pro colégio para ver se o volume de vocês, se o livro de vocês já tá disponível. Ok? Ok. Use to. Check it out. Check out an excerpt from the report in the listening up section and answer the question that follow. It's interesting because I used to play it as a child, and now I'm showing them how to play it, and they like it. Nós temos aqui, é isso aí, dá a cabeça porque não tá muito focado, né? Aí a gente tem que... Força, né? Um pouco a vista. Ok, nós temos aqui uma frase, né? É interessante porque eu costumava jogar isso quando eu era criança e agora estou mostrando a eles como jogar. Eles estão gostando, ok? Eles gostaram. Letter A. When did the person habitually play the game? Quando que a pessoa habitualmente, né, ela costumava jogar o jogo? É no passado ou no presente? Used to é uma frase, é uma expressão que se refere a qual tempo? Ao presente ou ao dica, passado? Dica. Exatamente, isso mesmo. É o quê? Boa, in the Dudu. Past. Boa, Luísa Flores. Letter B. What expression does she use to say playing games was a habit? Então ela usa, ó. Lembra que a gente falou que used to é uma expressão, ok? Ela pergunta qual a expressão que ela está usando aqui para falar que jogar aqueles jogos fazia parte de um hábito. Ó. Was a habit, ou seja, foi um hábito. Qual a expressão? O que a gente está estudando agora, guys. Qual? Meu Deus! Seria used to? Caramba! Uau. Letter C was the form of the verb right after this expression. Ok? Qual é a forma do verbo que vem logo depois, right after, é logo depois da nossa expressão? Nós temos a expressão bem aqui, né? Used to. E nós temos aqui um verbo, play. O play está na forma do passado, past form, ou base form, na sua forma básica. A gente falou que o passado já vem no, na nossa expressão, né? Então aqui o verbo vem na base form, ok? Ele faz uma observation aqui, right? The expression used to refers to past habits that are no longer true. Aquilo que a gente viu no nosso primeiro slide. A expressão, ela fala de hábitos que não são mais reais, não fazem mais parte da sua Isso. rotina, ok?
If we say, I used to play it as a child, ninguém aqui é criança mais. Você não é mais criança pra não arrumar o seu quarto, ok? Quantas vezes você já ouviu isso só nessa quarentena? A dozen, right? Então, se você não é mais criança, isso tá... It means we don't play it regularly anymore. Se referindo ao passado. Isso significa que você não brinca com mais com frequência como você costumava, ok? To make negative sentence, use didn't used to or did not used to. And to ask question, use did space the subject. Né? We have here the subject used to. Okay? What? Ele podia ter botado, né? Yeah. We have esse positivo. A few examples. Did Paula used to play hopscotch? Que pique-pega, não é? Hopscotch. Did Paula used to play hopscotch? A Paula costumava brincar de pique-pega? No. She didn't used to play hopscotch. She used to do yo-yo tricks. Então ela fazia aquelas manobras de yo-yo, como joga e passa. Que obviamente nunca soube que fazer. Que nós não sabemos, né? É isso mesmo. Então, qual é a estrutura mesmo? Did, que já estava trazendo uma ideia do passado. Sujeito, used to na sua forma do presente, né? Porque não tem o use, não precisa vir com D, que é o seu passado. O verbo na sua forma básica e o complemento, ok? E negativa, aqui ele já trouxe uma ideia de negação já no começo, né? Que é no, que vem o sujeito mais o didn't ou did not, que é a ideia do passado com a negativa, e o verbo, né, na sua forma básica, na sua estrutura. Top? Topinho. Pessoal, o positivo não vai trazer para vocês aquela observação que a gente fez da diferença do used to com o be e o used to. Matheus já deu a hora dele, ele precisa fazer um lanchinho, né? Porque quando ele tá em quarentena, ele come o dia inteiro mesmo. Come. Esse é um outro exercício da página 6, também do volume 2, right? Ele está mais lá embaixo, ó, your turn. A gente vai só aumentar um pouquinho aqui para ficar melhor para vocês conseguirem acompanhar. Mas também, ó, volume 2, page number 6. Quero só saber se a Luísa Florida já pegou o volume 2 dela. Gente, tô com uma saudade do meu oitavo Géia. Micaela. Esses dias eu entrei no Instagram da Micaela e fiquei stalkeando ela, tá? Falei mesmo, fiquei curtindo as fotos dela. Eu tô com saudade de vocês mesmo também. Tô com saudade. Oitavo Géia também. Sorry. Você já tinha apagado. É a página 6, o volume 2, pessoal. Tudo bem, só porque a sua letra é mais bonita. Pessoal, your turn, ok? Sua vez. Então a gente vai abrir aqui e vocês vão responder lá no chat pra gente. Brincando, a gente faz algumas com vocês, tá? Que a gente achar interessante. E vai fazer parte também dos exercícios que a gente vai passar para correção na próxima aula, quinta-feira, tá, pessoal? Então agilizem a vida de vocês, coloquem a vida de vocês em dia. Number one, complete the sentence with used to about people's past habits. Use verbs from the box. Os verbos na box, pessoal, já estão na forma verbo o quê? Verbo na box. Pequenininho. Já estão na sua forma base. Vou precisar mudar os verbos? Não. Não precisa fazer nada. O used to, só acrescentar. Então, vou botar used to e algum desses verbos que vão fazer mais sentido dentro do contexto de cada frase. Right? Letter A. Meu sujeito, Sheila, or Sheila. Sheila, vamos, Sheila. Qual é a estrutura? Sujeito, depois used to e algum verbo, right? Então, Sheila, cha-cha-cha, with dolls. O que são dolls? Boneca. Bonecas, right? O que eu posso fazer com as dolls? Ride, play, jump, throw ou do?
We can play. Play, é, it's the mais, best é option, melhor. Right? É, então, é Sheila used to play. Play já foi, ok? Yeah. Fácil desse jeito. Então, como é que ficaria a tradução, professora Patrícia? A Sheila costumava, gente, brincar com as bonecas. Ah, muito legal. Muito bom. Quer dizer que a Sheila não brinca mais não com bonecas. Não brinca mais, né, gente? Ela superou isso aí na vida dela. Exatamente. Letter B. Jeff and Paul, ta-na-na, a ball for their dogs all day long. Né? Nós temos aqui o sujeito, Jeff and Paul, a ball, uma bola para o cachorro deles o dia todo, né? A duração do dia todo. O que que eles faziam com a bola? Eles o quê? Jogavam, que é throw, ok? Então, como é que ficaria a frase? Sujeito used to throw. Jeff and Paul costumavam jogar a bola, uma bola para o cachorro deles o dia todo, né? Pessoal, a última aqui, tá bom? Porque é uma pergunta e eu acho importante vocês lembrarem, né? Colocarem em prática juntos, vamos lá. É uma pergunta como eu sei. Primeiro, além de ter o question mark, ele já me diz que tem um blank space no primeiro lugar da frase. Se começa com um blank space, é porque é uma pergunta, eu vou ter que colocar o que aqui? O que indica que é uma pergunta. O AVP, caso, lembra do AVP? AVP, que é o auxiliary verb in the past. Que no caso é? Did. Did Louise and her... Mas professora, era só pra botar used to e o verbo. Beleza, calma, gente. Agora vai a hora, tá bom? Lembra da estrutura? Vamos lá, é só isso. Um pouquinho aqui. Se o meu verbo auxiliar já tá no passado, o meu used to não precisa, né? É, porque a gente é muito correto, a gente... Did Louise and her sisters used to, ok? E agora o quê? Ah, meu Deus, eu falei que não estava voltei. Como é o nome disso? Nem sei. Idade. Idade. Eita. Used to rope together. O que, que é rope? É uma corda. O que, que elas costumavam fazer com a corda? Ride a corda. Elas montavam a corda e elas saíam com a corda passeando? Não. Elas faziam a corda ou elas pulavam a corda? Elas pulavam a corda, né? So, did, verbo auxiliar, sujeito, expressão que não precisa mais estar no passado, porque o verbo auxiliar já vem no passado. Verbo na forma base e complemento, ok? Acho importante a gente fazer isso aqui na forma negativa. Ah, porque, very, ó, yeah, very good. Letter D, Jennifer, blank space, né? Trana, yo-yo tricks at school. Nós temos aqui, lembra como é que vai ficar negativa? Didn't, used to. Só que aqui a gente vai usar qual verbo? Aqui já foi. A gente vai usar o quê? O verbo do. Ok? Porque Jennifer não costumava, como a gente estava fazendo na negativa, não costumava fazer truques no yo-yo na escola. Ok? Você passou bem em frente à câmera, né? Só ficou só o topo do cabelo aqui, ó. Foi bem discreto, quase ninguém viu. Jennifer, como é que ficaria a estrutura? Didn't use to o quê? Do. Mas professor, tem did e do na mesma frase? Sim. Não tá aparecendo. Sim. É porque o did quer dizer, tá fazendo uma ideia de passado na expressão do costumava. Entendeu? Então, ela não costumava o quê? Fazer. O do também é fazer algo, entendeu? Jennifer não costumava fazer truques no yo-yo na escola. Ok? É totalmente diferente o uso do do nesse caso. Primeiro ele vem como auxiliar. Isso, aqui é o AVP, lembra? AVP. Ok? Aqui temos a expressão. E aqui, ele tá como o Matheus Verdelho, o main verb. Lembra? É isso. Very good. Ah, letter E, we are going to pass for you, ok?
Qual será o verbo que vocês vão usar aqui nessa frase? Meu Deus. Então, acho que a gente vai fazer uma interrogativa negativa, tá bom, pessoal? Isso. Porque, né? Pelo amor de Deus, ele tá voando, né? Pelo amor de Deus. Number two. Write affirmative or negative sentence about the games these adults used to play as kids. Então, só afirmativas ou negativas. Ele me dá o sujeito. Ele me dá qual é a ação, né? Junto com... Ou seja, ele me dá o main verb, me dá o verbo principal... Junto com os games. Cadê os games? Junto com os Nossa, games. Nós temos um raio de sol bem no meio do vídeo. É, só ouro. Olha lá. Sempre no final das aulas a gente tem um... É o sol dando oi pra vocês. Vitamina D, galera. É importante, tá? Vocês estão pegando sol? Gente, desse pela janela... Amarelo. Hã? Eles devem estar todos, tipo... Anêmicos. Anêmicos, não pentei o cabelo. Ah, falando em pentear cabelo, sexta-feira temos nossa aula do GEA e nossa tutoria. Exatamente. Pelo amor de Deus, penteiem os cabelos, tirem o pijama, né? Porque vai ser pelo Meet, então a gente vai estar vendo a carinha de vocês. Use o uniforme. Vamos tirar o uniforme lá do... Procura lá o uniforme, vocês já não sabem nem mais onde está. Enfia lá, pega... Tirar, tirar aquele cheiro de naftalina é importante, tá bom, gente? Vamos padronizar aqui. Respeitem o professor de vocês, beleza? Yes. Vamos lá, letter A. Ele me fala que vai ser uma negative. Meu sujeito é Claudia. O verbo é play. E o game é hide and seek. Esconde, esconde, ok? So, Claudia. Também conhecido como Cláudia. Ok? Eu preciso do meu verbo auxiliar? Preciso. Por quê? Negativa. Negativa. Ou seja, did plus not. Didn't. Se eu preciso do meu verbo auxiliar, a minha expressão... Meu Deus, é mesmo, né? Só pegada. A minha expressão não precisa, tá, gente, do D. O D já está aqui dizendo que é passado. Se aqui está no passado, aqui não precisa estar também, ok? Então, o que, que ela não costumava fazer? Play. Hide. And sick. And sick. Right? Tem problema também com isso. Ok. Não sei se dá pra vocês verem. Eu vou tentar. Letter B. We have the subject that is Antonia, Antonio and Pedro. Né? From Mexico. Pedro, Antônio e Pedro, né? A gente já pode colocar o sujeito, porque não é uma negativa, uma interrogativa. Antônio e Pedro. Tá na forma. It's on the top. É. Então, Antônio e Pedro é uma afirmativa, então a gente precisa usar o AVP, a gente precisa usar o verbo auxiliar? Não precisa. Então a gente pode colocar só a sua forma básica, né? Que está uma afirmativa. Used to have. Até para eu ver, tá difícil. Have treasures. Já que eu sou bem alta, né? Treasures. Treasures, hunts, at school. Antônio e Pedro costumavam ter caça ao tesouro, né, na escola. Pessoal, alguma dúvida? Any doubt? Tem, olha, eu quero que vocês escrevam. Dá Vamos tempo. Lá. Dá tempo. Escrevam lá no chat. Aí. Uma frase na positiva, afirmativa e uma frase na interrogativa. Mandei lá no chat. Uma frase positiva, afirmativa, negativa e interrogativa. Ah, bora. Ah, poxa, eu, hein? Uma hora dessa, então, oitavo ano. Não deve ter nem escovado o dente. Não. Só o cheiro pedindo, de cama. E eu pedindo só duas frases. Não, peraí. A gente vai botar aqui the best sentences. Mandei lá. Quero ver a Florida. Ela tem pra mim hoje. Ó, botou até um hífen que é a melhor frase
the o hífen não, é aspas. É, aspas, apóstrofe, aspas. Ficou bom agora, né? É top. E aí, Sassá? E aí, Sassá, ninguém postou nada ainda. Vamos lá, qual a estrutura da frase? Começa por quem? A frase afirmativa. Fernanda Rodrigues. Bora, Fernanda. Lauriane used to play video games. Lauriane used to play video games. How do you very spell good. Lauriane? L. É com Y no final. Ah, new. Com Y? Olha. I know a Lauriane. Really? But it's with E in the end. Lauriane. Yeah. Use. The best one is gonna be here. Used to. It will probably come from level 3. Oh no. No. Oh no. Maybe from Dudu. Lincoln. Lincoln, você pode mais que isso, It's pelo amor de Deus. Best one. Pelo amor de Deus, Lincoln. Me manda uma frase incrível, interrogativa. I used to play soccer. Vamos desfocar do play também? É, tem todo mundo comentando coisa. Para de olhar no livro. I used to drink milk. I didn't use to... Ui, quem foi essa? Giovanna Lobo. Viu? Giovanna Lobo. Giovanna Lobo. Minha, obviamente. Aí. É, melhor isso aí, Lincoln. I'm sorry, I couldn't hear that. Agora você que está acostumado a I didn't. We didn't stay in my home every day. Lincoln, lembra que quando a gente está falando we, a gente está se referindo a nós, né? E aí você usa nós e a gente fala na sua casa. Como você não especificou quem são essas pessoas que constituem o nós, no caso poderia ser nós, todo mundo que está participando da live, melhor seria se a gente não especificasse que é a sua casa, ok? Então a gente pode dizer, we didn't used to stay at home, porque cada um Is tem a sua casa. One? Ok? É, uma aqui, I'm don't scared. I'm don't scared. Quem foi ele? Ciro. Depois a gente vai fazer isso aqui, tá? Eduardo Leite. Didn't we use to stay at home all day during the 2020 quarantine? Ok, acho que essa é a minha, porque foi a maior. Yes, we did! Não. Didn't we, best. Okay? Of course it's the best. Didn't we use to stay at home? All day. 2020. Lincoln, viu agora a diferença da frase do Dudu? All ele day. Usa we de novo e at home. Porque ele está se referindo às nossas casas, cada um à sua casa, ok? Quando 20, a gente não 20. Dá direitinho no nomeia quem são essas pessoas que fazem parte do we, né? Do sujeito we. Seria melhor que a gente usasse at home, que aí seria cada um referente à sua casa. Se a gente usa in my home, parece que está todo mundo na sua casa. A gente precisa, né? Distanciamento social, então vamos evitar todo mundo aglomerado, ok? Na sua casa. Julia Ferraz. I'm used to Larissa didn't used to go to the bar. Is Mary used to sleep in her friend? No, just one. I couldn't even listen. She used to verb to be, right? Negativo, interrogativo. Is Mary used to sleep in her friend's house? Júlia, né? Júlia, nas suas frases você usou as duas formas que a gente pode trabalhar com used to. Nesse caso aqui, a gente vai usar só o used to, que é o used to que o positivo está trabalhando, que é situações referentes ao passado. Nessas situações, a gente não precisa do verbo to be, ok? Então, na sua primeira frase, I am used to visit my grandmother. Vai ficar, I used to visit my grandmother. Então, eu costumava visitar minha avó. E na terceira, na interrogativa, que é, is Mary? Is, né, eu não lembro agora. Is Mary used to? Né, a gente vai tirar o is, vai tirar o verbo to be, vai colocar o did, que é o auxiliar, ok?
Então, did Mary used to... Aí eu continuo, tá bom? É, Giovanna Libera. Ah, essa é maravilhosa, gente. Jobert Clédson. Jobert Clédson apelou. Apelou sim. Used to sell soap to buy a rent. Very good. Eu não sei escrever Jobert Clédson, não sei nem falar. Jobert Clédson. Não, já tá errado, porque é com Job. Oh my God! É o Job. Steve Isso. Job é o. Clemson. O Job. Ah não, gente, pelo amor de Deus. O Giovanna. Used to sell. Soap. Oh, meu Deus. To buy a rent. To buy a rent or to pay a rent? De rato. De rato? A rat. Ah, porque eu entendi rent. Eu também. Nas três vezes que eu ouvi. Se justificou dizendo que ele ia mudar o seu pronome e esqueceu. Muito bem, Lincoln, acho bom mesmo. Mas é um erro comum, tá? É, temos as melhores frases aqui, ó. Pessoal, é... amanhã, hoje, talvez no final do dia, no máximo amanhã, a gente vai postar lá as atividades que a gente vai fazer, a correção, quinta-feira. Elas são referentes ao volume 2. Quem ainda não tem o livro, quem não vai dar tempo de vir buscar, acessa lá o positivo mesmo, né, online. Yeah. Faça com o seu login, sua senha. Se tiver com dificuldade de login e senha e tal, manda um e-mail pra gente. Ou então, vocês podem tirar esse tipo de dúvida também com o professor que vocês estão tendo aula no dia, rapidinho, enfim, tá bom? Liga aqui rapidão na escola que eles, o pessoal também te ajuda. Às vezes vocês conseguem ter uma resposta mais imediata, ok? É, quem chegou depois, né, ainda não respondeu lá aquele formulário de presença, né? Tá lá no começo, lá no nosso chat, o link. Manda o link. Sabrina vai enviar agora de novo. Sabrina vai enviar de novo. Vocês têm 3 minutos. Então, enquanto a gente tá falando, vocês vão lá agora. Agora. E vão clicar, escrever qual a sua turma, sua senha, qual a sua turma. E é isso. Pessoal do GEA. 2 minutos e meio agora. Sexta-feira a gente tem a nossa aula. É, só para vocês. Sexta a gente tem tutoria com todos os alunos, tá bom? 4 horas, de 3 às 5, então vai estar aberto lá. Nós três estaremos lá, então... façam os exercícios, se tiverem dúvida até nos exercícios que a gente corrigiu durante a aula, que vocês perguntaram no chat e a gente não conseguiu sanar aquela dúvida, isso. Anota lá direitinho e pergunta pra gente na tutoria, que é mais fácil a gente conseguir explicar, tá bom? See ya. Beijo, tchau, tchau, fiquem em casa.